Câmera aqui. Tô com a câmera ligada. Ah, Meio que moleque. do general. Tava. Porra, É, a que câmera tá ligada. Que fiquei deu? vendo a Deu gravação pouco da câmera nick. Ô, oh, de tamo ontem. junto, meu Bom mano. demais. Obrigado Mano, pela fiquei rede, muito filho. triste de porra de ter Obrigado, desligado. mano. Bom demais, Mano, foi muito triste. Você tem que ver os patrões lá de cima vendo que era eu depois.